Pode pegar, filho. Valeu.
campeão. Show de bola, valeu, valeu. Vai mergulhar, vai mergulhar. Olha lá, Clarina, segurança, ó, botou pra correr, ó. Devolveu, ó. Daqui a pouco vem a mãe aí, ó. Olha lá, Clarinha, ó. Pegou ou não pegou? Para devagar, hein? E aí, Michel? Tudo bom? Chutou o que devagar? Thank you.
Tchau.